Bem-vindos ao canal. Hoje falaremos sobre os atuais acontecimentos no mundo político, militar, econômico e mais. Então vamos lá. A Rússia afirmou nesta terça-feira 10 que suas forças avançaram 1.000 km² no leste da Ucrânia em agosto e setembro, apesar de uma incursão ucraniana no oeste da Rússia, descartando quaisquer negociações de cessar-fogo com Kiev. Desde que a Rússia enviou forças blindadas para a Ucrânia em fevereiro de 2022, a guerra tem sido, em grande parte, uma história de ataques de artilharia e drones ao longo de uma frente fortemente fortificada de 1.000 km, envolvendo centenas de milhares de soldados. O secretário do Conselho de Segurança russo, Sergei Shoigu, disse que a incursão ucraniana de 6 de agosto na região russa de Kursk teve como objetivo melhorar a posição de negociação de Kiev e desviar as forças russas da frente de Donbass, no leste da Ucrânia. Mas Shoigu afirmou que as forças russas estão aumentando o ritmo da sua ofensiva no Donbass, capturando quase 1.000 km² durante agosto e nos primeiros 8 dias de setembro. O piloto brasileiro Pedro Rodrigues Parente Neto, mais conhecido como Pedro Buta, desapareceu em território venezuelano no dia 1º de setembro. Ele pilotava um monomotor Belanca Aircraft, e o último registro de seu plano de voo foi em 17 de agosto, quando partiu de Boa Vista, em Roraima, com destino à Fazenda Flores, perto da fronteira com a Venezuela. A Força Aérea Brasileira, FAB, informou que o sinal da aeronave foi perdido ao entrar em uma área sem cobertura de radar, e não há registros de uma nova decolagem. A FAB só soube do desaparecimento no dia 4 de setembro, após ser contatada pela mãe de Pedro. Desde então, iniciou uma investigação, mas as informações até agora são insuficientes para realizar buscas aéreas. Pedro Buta havia sido contratado para buscar o empresário Daniel Seabra de Souza, dono da aeronave na Venezuela. O empresário informou que manteve contato com Pedro até o dia 1º, quando o piloto parou de responder. Há indícios de que Pedro teria decolado com outra pessoa antes de desaparecer, mas sua mãe contestou essa informação, levantando dúvidas sobre como isso teria ocorrido sem ninguém notar. Ela também revelou que Pedro havia mencionado que desligaria o transponder do avião antes de entrar na Venezuela, o que sugere que ele estava voando sem autorização. A Polícia Federal e o Ministério das Relações Exteriores foram acionados para investigar o caso. O texto aborda o trem Intercidades, TIC, um projeto que conectará São Paulo a Campinas em uma viagem de cerca de 1 hora. O consórcio, composto pela empresa chinesa CRRC e a brasileira Comporte, venceu o leilão para construir e operar a linha, com investimentos de R$14,2 bilhões, incluindo um aporte do governo de São Paulo. Além do TIC, o consórcio também será responsável pelo trem intermetropolitano, TIM, que atenderá outras cidades da região. O projeto visa reduzir o congestionamento nas rodovias e gerar milhares de empregos. As operações estão previstas para começar em 2029 e 2031. Uma investigação recente revelou que o software utilizado em submarinos nucleares do Reino Unido foi parcialmente desenvolvido por programadores na Rússia e Belarus, contrariando normas do Ministério da Defesa britânico. O código, que deveria ter sido criado por engenheiros locais, foi terceirizado para desenvolvedores de Minsk e Sibéria, levantando temores sobre a segurança da localização dos submarinos. A empresa responsável pela terceirização tentou ocultar a origem dos programadores, chegando a sugerir o uso de identidades falsas. Além disso, outros projetos de defesa podem ter sido comprometidos, aumentando o risco de chantagem aos funcionários envolvidos. Apesar de a Rolls-Royce Submarines, responsável pela frota nuclear, afirmar que a segurança dos dados não foi comprometida, especialistas alertam que essa falha expõe vulnerabilidades em cadeias de suprimento, tornando o Reino Unido suscetível à espionagem. O Ministério da Defesa segue investigando o caso, que destaca a crescente necessidade de proteger informações estratégicas em tempos de rivalidades globais. A Espanha declarou que seguirá alinhada com a posição da União Europeia em relação às eleições na Venezuela. A porta-voz do governo espanhol, Pilar Alegría, afirmou que o país apoia os esforços para melhorar a democracia na Venezuela. Essa declaração foi feita após a chegada do candidato da oposição venezuelana, Edmundo González, em Madrid, onde pediu asilo depois de um mandado de prisão emitido pelas autoridades venezuelanas. O parlamento espanhol debate a proposta de reconhecer González como o presidente legítimo da Venezuela,
mas o governo espanhol mantém sua posição em conformidade com a UE.